Ao cair da tarde, Jesus convidou seus discípulos para passar para a outra margem. Enquanto o mestre dormia profundamente, o céu começou a se fechar e os ventos começaram a soprar com força. De repente, um furioso temporal desabou sobre o mar. As ondas erguiam-se como muralhas e a água começou a inundar o barco. A tempestade tornou-se violenta e as ondas cobriam o barco. Em desespero, os discípulos clamaram. Mestre, não te importa que morreremos? O vento aumentava, os relâmpagos cortavam o céu escuro e o barco era tragado pelo furor das... Ele se levantou e repreendeu o vento e o mar. Aquiete-se! Esteja firme! E num instante o vento cessou e fez-se completa bonança. Imediatamente após a bonança, Jesus questiona os discípulos. Por que sois assim medrosos? Como é que ainda não tendes fé? E num instante, o que era fúria tornou-se espelho. Eles estavam em segurança, não porque a tempestade era pequena, mas porque aquele que a acalmou estava no barco.